la cosa esa. Presta mi scena. Parado. Aí, tá parado. Presta essa. Devagarzinho, mexa. Tem que fazer, você não viu não? Contação de contínua 370, minha beira contínua 150. Tem que fazer drift aqui. Faça o maior número de drift possível, tem que terminar a corrida antes do tempo indicado. Bom. Eu acho que eu passei. Só um que não. Era isso faltar passar no cantinho. Era isso faltar passar no cantinho. Acabou essa missão, né? Primeira temporada é essa. É o que do cone? De continuar essa pista, batida em cone. Pelo menos 17 cone. Ó, classe A, B, A, D, C, B, A. Ah, pronto, travou de novo. Eu tava gravando.